Palocci diz que Lula diz que levou propina até no avião presidencial. Quer dizer, usou o avião presidencial, o avião do presidente da República, para pegar a propina da Odebrecht. É um negócio assim impressionante isso. 4 milhões da Odebrecht, saiu da usina de Belo Monte. Aqui tem outra. Palocci, Dilma fez pressão para tirar 7 Brasil de Lula. Pressionou a 7 Brasil, criada para gerir o pré-sal. Erenice garante à empreiteira que nenhuma proposta do governo... Estou com o olho doendo aqui. Nenhuma proposta do governo seria fechada. Erenice garante à empreiteira que nenhuma porta do governo seria fechada para a empreiteira, se desse propina, claro, para o governo Lula. Palocci diz que levou propina até no avião presidencial, repetindo. Palocci, assessor de Dilma, Diles, pediu 6 milhões de propina. Dilma nomeou Graça para inviabilizar o retorno de Lula, diz Palocci. Palocci, Bunlai pediu propina para atender filhos de Lula. Ele pegou 30 milhões para o Odebrecht com o argumento de que ia dar para Delfim Neto, mas só 4 milhões era para o Delfim Neto. 26 milhões era para o pessoal, os filhos do Lula. Mais propina via institutos de pesquisa. Palocci, Lula ainda mandava na Petrobras no governo Dilma. Enfim, quem está falando isso é um cidadão insuspeito, pelo menos para o Partido dos Trabalhadores. Né? É o doutor Antônio Palocci. O Odebrecht destinou 15 milhões a Lula aqui, ó, de acordo com o Palocci. 15 milhões. E um detalhe interessante. Só tem uma coisa aqui. Detalhe interessante aí. O ex-ministro Antônio Palocci afirmou ter entregue 50 mil ao ex-presidente dentro de uma caixa de celular terminal da aeronáutica em Brasília. Não cabe 50 mil numa caixa de celular. Olha lá, rapaz. Não cabe, rapaz. Você vai botar nota de 100 lá, uma caixa de celular é uma caixinha. Se for botar 50 mil numa caixa de celular, tá errado esse negócio aqui. Tudo bem, que pode ter colocado numa outra, uma caixa de celular, tá errado isso aqui, né? Não sei se é caixa de uísque também. Caixa de uísque, pode ser o que for, mas de celular não tem. Na delação do antagonista fala em caixa de uísque. Caixa de uísque. Então, de repente, pode ter tido algum equívoco aqui na fala em caixa de que eu estou lendo aqui. No antagonista fala em caixa de uísque. Mas eu acho que cabe sim em caixa de celular. Aliás, uma vez, nós fomos... Se for em dólar, não cabe. Não, nós fomos... Nós estávamos apurando lá a questão do crime do painel do Senado. E a gente tinha convocado lá o procurador de justiça, Luiz Francisco. Procurador da República, Luiz Francisco. Aí o Luiz Francisco foi lá, a gente sabia que ele tinha a fita que ele gravou Antônio Carlos Magalhães, que acabou culminando na cassação do Antônio Carlos Magalhães. Aí ele falou que, olha, eu tive a fita, mas a fita foi destruída. Aí eu peguei todos os modelos, naquele tempo era fita cassete. Falei, como que foi destruída a fita? Não, eu pisei na fita e destruí a fita. Botei a fita cassete no chão, falei, destrua, faz favor. E aí, Antônio, aqui é o seguinte. Ele não destruiu. Chegamos à caixa de uísque. Em São Paulo, Palocci recordou-se do episódio de quando levou dinheiro em espécie a Lula dentro de uma caixa de uísque até o aeroporto de Congonhas, sendo que no caminho até o local recebeu constantes chamadas telefônicas de Lula cobrando a entrega. De acordo com Palocci, a cobrança do ex-presidente a caminho do aeroporto foi presenciada por um outro motorista, que inclusive brincou perguntando se toda aquela cobrança de Lula era apenas por causa da garrafa de uísque. Aí, em resposta, Palocci disse que era óbvio que a insistência de Lula não era pela bebida, e sim pelo dinheiro. Será? Nunca se viu isso antes na história desse país. Pois é, e aí as pessoas querem dizer, será que é justo Lula estar preso? É, pois é. Então, são coisas e aí assim. O discurso é o seguinte, Lula é um preso político. Foi perseguido por Sérgio Moro, que depois virou ministro de Bolsonaro. Fanatismo fora do comum. Não, e assim, né? O Lula vai ser julgado por esses crimes todos ainda. Vai, né? Esses ele ainda não foi julgado.